俺はモンキー D ルフィ。お前らを超えて海賊王になる男だ。出てこーい。Toma, soca, soca, vai piranha, vai sacar. Eu te empurro. Pergunta pra filha dela, tu quer saber que essa filha da puta? Pergunta as amigas dela, ela fica no ponto nenhum. Essa puta assim é dela, ela fica aqui na bolada. Filha da gíquera dela, ela fica no Oh, dear.